Então fala, turma, HD Motovlog começando mais um videozão pra vocês. Acredito, galera, que agora esse vídeo aqui a gente vai até o destino ali. E eu vou ver na volta se eu gravo mais alguma coisa, porque eu queria gravar umas partes dessa... Opa, rapaz, cachorrinho solto ali. Queria gravar umas partes dessa RN016 aqui que eu ainda não gravei pra vocês, né? Porque eu acho que daqui eu não vou voltar não, eu vou seguir pra frente. Uma cabrinha. Ih, rapaz, a bichinha tá com a patinha machucada. Daqui eu vou seguir pra frente pra sentir Carnaubás. E de Carnaubás voltar pra Mossoró, né? Pegar a 304. Sair na 304 já lá perto de Mossoró. Por isso que eu nomeei essa playlist de RN Rastros e Rotas. Porque o pau que a gente mais tá fazendo é rastro, meu irmão, andando aqui. E as rotas são tudo doidas, rapaz. A gente se liga de um canto pro outro, quando a gente vai ver tá em Açu, quando vai ver já tá em Panguaçu, quando vai ver tá em Alto Rodrigo, Carnaubás, e por dentro dos matos, e assim a gente vai. Como eu disse, né, lá vem ali dois carros na contramão por causa dos buracos. Aí o cara tem que vir já se ligando. Aí aqui já tem buraco na minha. Aí, o que é que a gente faz? Ó, o carro vem tirando fino. Aí eu, ou eu passo dentro do buraco ou eu bato no carro. Aqui já tá pegando a pista todinha o buraco. Vocês verem, galera, o quanto a sua é grande, né? Quanto a gente já andou e continua tendo construção. E aqui eu tô andando para as laterais do município. Não fui nem para dentro, não. Para dentro ainda tinha mais. Olha, galera, paisagem top. Ó, panelaço, chama. Opa, desculpa aí, galera, mais uma vez. Está se vai dizer, hoje como eu cheguei ligeiro, mas o posto é do lado de cá. Eu raramente venho por lado de cá, galera. Tanto por isso que hoje eu tô gravando, né? Porque aproveitar. Minha intenção hoje era ter carregado a bateria do meu drone, ter trazido ele para fazer umas imagens aqui. Ficaria massa, cara. Ficaria top. Mas como eu digo a vocês, ó, hoje tá um dia perfeito para voar. O vento quase zero. Dá para o cara voar com muito mais confiança. Tava o controle aqui, ó. Pegava uma partinha que tem ali. Subiu o drone, tava o drone pra ir acompanhando a gente. Pegando os açudes que tem nas laterais aqui. Eu acredito que seja açude, não é barragem não. Barragem é onde barra água, né? Pra armazenar, digamos assim. E açude é um... Eu acho que açude é uma coisa mais artesanal. Deixa aí, galera, vocês que têm mais conhecimento aí nesse sentido, nessa área. Explica aí as diferenças entre barragem, açude e garapé. Eu sei que garapé ele tem que ter um ecossistema, né? Tem um riozinho aqui. O lado de lá já tá bem seco. Eu sei que garapé, ele tem tipo um ecossistema, né? Ele tem que ter, tipo assim, uma cadeia alimentar ali. Se eu não tiver enganado é isso, se eu não estiver falando besteira. Mas como eu disse, se tiver alguém que conheça aí essas coisas, deixa aí nos comentários. Deixa um abraço aqui pro meu irmãozinho Saraiva Lira. Tá sempre falando aí com a gente. Sempre comentando aí nos vídeos. Fala comigo no WhatsApp. Fala comigo no Instagram. E é isso. O YouTube pra mim é isso aí, é aproximar as pessoas, né? E um dia a gente sai do virtual e se encontra. Como eu sempre friso, tá aí Araújo pra, né, pra comprovar. Conheci Araújo virtualmente. Ele me conheceu através do canal. A gente começou a trocar ideia. Passei meu WhatsApp pra ele. Começou a conversar, quando foi ver, tava a gente aí amigo. Eita, rapaz, aqui é o seguinte, ou você passa dentro do buraco, ou você bota a moto nas costas e acabou-se. E aí? Olha a situação disso. Cadê os igarapé, meu irmão? Oxe, eu tô ficando areado já, rapaz. Pra mim já ia passar agora. Opa, vamos passar aqui de Garvarim, que aí o negócio tá meio... Eita, buracão da peste. Segundinha que terceirinha não vai não.
Aqui é assim, galera. Tem que andar beirando o... Eita, a bexiga do abismão. Cariô, galera, isso aqui é comum. Passa viatura pelo lado, não faz nada. Caso de viatura da polícia militar, né? Polícia de trânsito, eu já não sei o que, é que pode acontecer. Mas é meio que uma regra do interior, apesar de Assu ser um interior eita, bem desenvolvido. Mais uma ponta aqui. Só o buraco. Tem rio de nada. Ai, ai, ai. O bicho pegou aqui no meu pescoço. Ô, azulzona bonita. É isso aí, galera. Chegamos já em outro povoadozinho. Como eu disse, Assu, bicho, é grandinho, cara. Assu é bem, bem desenvolvida. Aí tem uma igrejinha, não sei se é por aqui já, cara, que eu passei da outra vez. Fiquei encantado, meu irmão, com o charme da igreja. Bem, bem acanhadazinha, aquelas igrejazinhas de interiorzinho mesmo. Mas tá um negócio que me encanta, bicho. Sou um cara muito simples, bicho. Eu sou um cara muito simples. Eu vim do simples, eu vou continuar no simples. Se tem uma coisa que você não vai ver, é HD soberbo. HD porque um dia vai ter uma condiçãozinha a mais ou não, não sei. Isso aí só quem sabe é Deus. Isso pra mim, eu pagando minhas contas em dia, não estando devendo a seu ninguém, pra ninguém ter o pé tá falando de mim. Porque eu só admito uma pessoa falando de mim se ela estiver pagando alguma conta minha. Porque enquanto eu estiver pagando meus boletos, meu irmão, admito ninguém falando da minha vida. Ninguém, ninguém, ninguém mesmo. Mas pra mim, riqueza, riqueza mesmo, é você fazer o que gosta, você tá com saúde, você correr atrás de seus sonhos e realizá-los diariamente. E é isso. Não sei se eu me subestimei, disse que ia gravar até o posto que eu ia gravar, ou ia atender. Ai, brabuletazinha pegando meu braço aqui, agora doeu. Vamos gravando aí. Até que ver aqui que essa bicha aqui não carregou direito, não. Quer dizer, não foi nem que carregou direito, eu que não deixei de carregar até o final. Só uma pessoa aqui, ó. Ah, agora sim, chegou no, na barragem zona aí, ó. Barragem não, no açude. Que eu tinha falado a vocês, ó. Passar até devagarzinho que tem buraco. Ó, o açudezão aí, ó. Eita, rapaz. Aí a cabinha ligou o alerta porque a situação aqui tá difícil. Vem pra cá, Quid. Aí o negócio tá feio. Buraco em cima de buraco. O açude não, açude é açude. Ô, barreiro, açude, barragem. Bora, galera, comenta aí. E esse cara parece que só fez polimento na metade do carro pra testar. Caso a amostra grátis. Coisinha que a gente vem muito por aqui, galera, ó. As vaquinhas. Gordo. Ó, mais um açudezinho aí, ó. Eita, rapaz, o cachorro tá ali, ó. Cachorro não, um porco. Ora, cachorro, era o porco ali, rapaz, sarrabuiando. Aí, casa show. É, não, galera, calculamos certinho, ó. Aí dá 10 minutos, chegamos já no destino. Eu vou nesse postinho aqui, hein. A igrejinha ali, galera, com a mais lindinha do mundo, viu? Deixa eu ver aqui se... Ah, já tá aqui o pessoal que eu vou atender. Então é nóis, galera. Finalizando o videozinho por aqui. Quando sair daqui, a gente continua. Valeu! Aqui no... Saindo aqui do posto, galerinhas. Vou só aqui na frente dessa igrejinha mostrar a vocês. Colocando isso aqui no mesmo vídeo porque eu ia seguir direto e no final das contas eu não vou mais. Então vou só vir até aqui à frente da igrejinha, mostrar a vocês e finalizar o vídeo. Aqui, ó. Mostrar a igrejinha aqui a vocês e pegar o beco.
Próxima vez que eu vim, galera, eu trago o drone e a gente faz um vídeo melhor. Lá vai eu. Os caras que estavam trabalhando junto comigo voltaram no sentido contrário para Mossoró. E eu vou ter que ir lá para sul de novo, porque infelizmente apareceu outra coisa lá que já era para eu ter resolvido quando tava vindo, mas só colocaram para resolver agora. Então, infelizmente, vídeo na RN016 até o final dela cancelado por hoje. Na próxima vez aí a gente desenrola. Para que voltasse ligando os buracos. Agradecer a vocês aí, né? Graças a Deus o vídeo não vai ser perdido. Até porque eu gravei até um bom pedaço, né? Passar aqui no açudezão. Olha a água, o papai. É a água, meu patrão. Tem que olhar pra frente também, senão a gente cai num buraco. Finalizando por aqui. Eu cheguei ali, parei de gravar do nada, né? Não botei nem a 02 de volta. Que era só pra finalizar aqui. Então, eita, rapaz, o carro quase cortava o pneu. É nóis. Valeu, falou e fui, galerinha.